E o Lindomar não veio aqui, né? Não tirou o leite. Que eu vim olhar aqui, que ontem eu lavei o balde, tudinho, ó, tá tudo aqui, ó. Ele não veio tirar o leite. Meu Deus do céu. Eu assustei, pra mim até que tava mais tarde. Eu falei, não, deve estar mais tarde. Ó, o cipó em pé. O da mesa aqui, ó, tem que tá bonitinho.